Então lá, depois que você aprendeu todos esses arpejos tetrads, menor com sétima menor, no sistema 5, chegou a hora de você utilizar sobre o backing track. Então você poderá utilizar todos eles. Exemplo, Lá menor com sétima, no modelo de Sol. Lá menor com sétima, no modelo de Mi. Lá menor com sétima, no modelo de Ré. Lá menor com sétima, no modelo de Dó. Ou a outra digitação. É legal você utilizar as duas, certo? E aqui, Lá menor com sétima, no modelo de Lá. E, caso você queira, também as suas oitavas. Então, vamos ao estudo juntamente com o backing track. Então lá, agora juntamente com o backing track, gostaria que você tocasse os 5 arpejos tetrads de Lá menor com sétima. Aqui no modelo de Sol, depois no modelo de Mi, modelo de Ré, modelo de Dó e modelo de Lá. A minha sugestão seria você improvisar com a pentatônica de Lá menor, com sétima, e também inserir só os arpejos. Veja só. Você pode juntar os arpejos, tipo aqui o modelo de Dó e o modelo de Lá. E o modelo de Sol. O modelo de Ré. Beleza? Agora utilize esse backing track para aplicar essas ideias.